pressa de chegar a nenhum lugar se não se tem convicção pra acreditar. Quem espera ver além? Pra que tanto medo de perder? A gente só perde o que não tem. O que é eterno vem de Deus. O que vem de Deus ninguém detém. Deus é o ponto de partida e onde vamos ficar. Pobreza ou fartura, nele tudo virá. Princípio e fim da vida, ele tudo dá. Deus é o ponto de partida e onde vamos ficar. Pobreza ou fartura, nele tudo virá. Princípio e fim da vida, ele tudo dá. Oi, minha gente! Olá, você que chegou aqui agora. Talvez você que chegou pela primeira vez, você está no Em Casa com a Adriana Arides, diretamente aqui da TV Evangelizar. Que alegria receber você! E você que já está acostumado conosco, né? Toda semana nós nos encontramos. Seja bem-vindo mais uma vez à minha casa aqui. É uma alegria tremenda receber você sempre aqui, viu? Hoje nós temos um programa extremamente especial, estou muito feliz com esse tema. Nós vamos falar sobre a família contemporânea, vamos falar sobre a realidade de cada família, de cada criança, de cada jovem, de cada pai, de cada mãe, diante de toda essa tecnologia, viu? Um programa bem especial para vocês. E vocês, meninos, estão bem? Passaram bem a semana? Estão todos aqui? O João ali no teclado. Nós temos o Jonathan no violão. Vinícius no contrabaixo. Ricardo Lopes. Na guitarra e na produção musical. E aqui na batera, fazendo esse barulho bom para nós, Gustavo. Obrigada mais uma vez, meninos. E temos toda uma produção aqui atrás. Muito obrigada a cada um de vocês. Gente, a TV Evangelizar existe para fazer com que o nosso Deus seja cada vez mais conhecido e amado. E é por isso que eu quero agradecer a você, viu? Por você fazer parte dessa família, dessa rede do bem, que quer levar o nome de Jesus cada vez mais longe. Obrigada por você fazer parte da nossa família. Obrigada mesmo. E você que não faz ainda, por favor, se você já viveu uma experiência com Deus através aqui da TV Evangelizar, nós convidamos você a fazer parte conosco, a você assumir conosco essa obra de evangelização que cada vez mais tem entrado na casa, na vida, no coração das pessoas e tem feito uma obra nova através de Deus, conduzidos pelo Espírito Santo. Então nós esperamos você para fazer parte também da nossa família evangelizar, viu? Porque evangelizar é preciso, é urgente. O mundo precisa de evangelização. Gente, e para dizer também que nós estamos em todas as redes sociais, tá bom? Você pode acompanhar a TV Evangelizar pelo Facebook, você pode acompanhar pelo Instagram, você pode acompanhar também pelo YouTube. Nos acompanhe. E você ainda pode também, e deve, viu, baixar o aplicativo da TV Evangelizar, no qual você vai poder assistir a TV aí do seu celular e ouvir a rádio também, com toda a nossa programação. Olha lá, procure lá nos aplicativos, busque lá e baixe esse aplicativo para você ficar conectado conosco o maior tempo possível, viu? Já que a gente está falando sobre conectividade hoje. Você precisa se conectar com o bem. E a TV Evangelizar está aí para levar o bem para você de todas as maneiras. Bom, nós vamos começar, como sempre a gente começa aqui, no nosso cantinho, com a mãe. Já quero colocar cada um de vocês que estão nos acompanhando aqui, quero colocar a banda, quero colocar toda a nossa equipe, quero colocar a TV Evangelizar, a vida do Padre Reginaldo Manzotti e todas as pessoas que estão à frente dessa obra. Quero colocar o nosso país, quero colocar esse tempo tão sofrido que nós vivemos, que é a pandemia. Quero apresentar tudo ao coração da mãe.
pedindo que ela possa acolher cada um de nós. A mãe está aqui, essa casa é dela, esse lugar, essa hora, tudo consagrado ao coração da mãe. E eu quero consagrar também a sua vida, tudo aquilo que você vive, ao coração da mãe. E vem cantando entre nós, Maria de Deus, Senhora da Paz. E vem orando por nós, a Mãe de Jesus. E vem cantando entre nós, Maria de Deus, Senhora da Paz. E vem orando de Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Agora sim, agora começamos com a intercessão da mãe. E aí eu vou perguntar para os meninos. Você fica muito conectado? Bastante, muito. Mas por conta do seu trabalho? Ou fica assim, só vagando lá? Pelos dois. Tá bom, depois a gente conversa, tá bom, João? Jonathan, você tem filho, né? Como é que ele dá com isso? Como é que a gente faz para lidar com isso, gente? Segurar os nossos filhos para que eles não fiquem o dia inteiro conectados. É, não é fácil. O meu filho Simão tem 10 anos, já tem o smartphone, mas eu controlo ele através do aplicativo, controlo quanto tempo, controlo qual jogo, controlo... Rede social ele ainda não tem, acho que ainda não é a hora. O que ele tem é alguns games, mas tudo controlado. Acho que se soltar, desanda. A gente tem que ficar ali com o freio de mão o tempo todo. Você não tem filho, né? Não. Mas você fica muito conectado? Não, porque a gente estar conectado é importante, mas a gente precisa olhar para os excessos. Você fica em excesso ou não? Eu... Sinceramente. Talvez sim. Talvez sim. Por conta do trabalho. Aí eu penso, por conta do trabalho. Você ficou assim? Acredito que sim. Vou confessar então, sim. Sim, fico, mas é por conta do trabalho. Não, então você não fica à toa, você fica por conta do trabalho. Mas o negócio é que a gente fica lá assim à toa, a gente perde 2 horas, 3 horas, igual o Ricardinho. O Ricardinho eu já sei o que eu vou fazer com ele. Mas você fica bastante, Ricardinho. Você é ansioso? Mas eu fico muito, só que trabalhando, na verdade. Porque, por exemplo, ó, recentemente eu fechei um grande trabalho, assim, nacional, e até um toque para os músicos, assim, né, o que fazer. Às vezes o cara fala assim, eu tô sem trabalho, não tenho o que fazer. Faz um vídeo, posta você tocando, fazendo alguma coisa. É, às vezes tem dia que a gente não tá com tanto trabalho. E eu postei um vídeo tocando mandolim, banjo. E meus amigos, o Fernando Sorocaba, estavam viajando no Instagram. E ele falou, ô Ricardinho, acabei de ver um vídeo seu aqui e tal. Pô, a gente tem um projeto, então... Eu acho que a gente tem que usar. Eu acho que eu uso em excesso, porque eu trabalho em excesso. Eu penso muito em trabalho, mas eu não tenho jogo, série também não fico assistindo. Eu acho que preciso trabalhar menos, mas eu uso muito para trabalhar. É, mas tem que dar uma freadinha, filho. Daqui a pouco você não aguenta. É, daqui a pouco a gente não tem músico mais. E você, Gu? Fico. Fico vagando? Olha, a gente começa trabalhando, mas daí quando você vê, você tá vagando à toa, né? Aí que é o problema. Esse é o problema. Então, gente, o programa hoje é pra isso. Você tem ficado muito tempo, você acha que você precisa diminuir um pouquinho o seu tempo?
Ó, a gente vai sair para um breve intervalo, a gente volta. Tem muita coisa boa aí pra gente aprender hoje. Não perca mais nenhum vídeo da TV Evangelizar. Inscreva-se agora! Estamos de volta e que bom que você continua aí conosco nesse programa que hoje vem com um tema extremamente interessante e que é muito atual para nós, né? Para nossa família, para nós pais, mães, enfim. Eu fiquei muito grata a Deus pela oportunidade de hoje nós falarmos desse assunto. E é por isso que com muita alegria eu quero trazer a Fernanda Musardo aqui para nós. Seja muito bem-vinda, Fernanda. A gente só pode se cumprimentar assim, né? Seja bem-vinda. Sente aqui no nosso sofá. Ela que é especialista em mídias sociais. Isso. Que profissão chique, né, mulher? Você viu só? Moderna. Moderna demais. E me diga uma coisa. Nos dias de hoje, né? De maneira especial nessa pandemia, a gente teve que se reinventar aí. Sim. Nas mídias sociais. Sim, de todas as formas. De todas as formas, porque nesse tempo aí, eu, por exemplo, vou falar a minha experiência para você. Eu fazia live de vez em quando, né? Mas aí eu tive que correr atrás, porque a evangelização não pode parar. E aí comecei a fazer... Em um momento que também todos estão precisando mais. Exatamente. Então, assim, o poder também, né, de todo esse instrumento que hoje nós temos, que são as mídias sociais. Mas ela precisa ser usada com moderação, né? Com orientação. Ótimo, com melhor, né? Exatamente. Acho que ela traz muitos benefícios, é extremamente atual, necessária para o ambiente e para o momento que estamos vivendo, mas ter uma orientação de uso é fundamental. E quais são os benefícios dessa conectividade? Olha, nós temos inúmeros. O primeiro é essa questão livre, tanto de acesso à informação, quanto livre para você se conectar com quem você quiser, com os assuntos que você quiser, de aprender mais, de fazer negócios, de buscar uma palavra acolhedora. Então, nós temos sobre os benefícios, depende muito de como o usuário vai utilizar a ferramenta, porque ela é igual para todos. Então, quando você usa o seu ambiente, o seu canal, é igual para mim também. A diferença está no seu uso, que pode ser diferente do meu. Sim. E ela atende a todas as idades também. Então, um ambiente muito democrático e livre. E tudo aquilo que dá essa liberdade para as pessoas tem o seu lado ruim, mas tem esse universo ilimitado de coisas boas. E aí, quando você fala ruim, o que seria ruim? Todos os tipos também, desde crimes virtuais, a fraudes, a se iludir com as pessoas, acreditar que aquilo que você está vendo é 100% verdade, não ter maturidade de compreender que aquilo foi montado para criar um cenário, uma ilusão. Então, tem muita gente que acredita em tudo que está na internet, que se fulano publicou, foi aquilo que aconteceu naquele momento. Falta um olhar mais apurado, realmente, uma maturidade maior em todos os níveis de usuário. Isso não está restrito apenas às crianças. A gente vê muitos adultos também sem essa maturidade, sem esse olhar um pouco mais crítico. Entendi. Porque não tem como hoje a gente não estar conectado, né? A gente precisa, é uma necessidade. É uma necessidade hoje, básica. Básica hoje. É importante falar que hoje a conexão ainda se mede, tempo de conexão, ainda se mede quais são as plataformas e os canais que os usuários utilizam, mas é extremamente importante a gente perceber que isso é necessário. E quando todo mundo entender que é necessário, a gente vai parar de contar, porque ninguém conta quanto tempo você usa energia, ninguém conta quanto tempo você tem água. Então, a gente tem que parar de contar quanto tempo, porque já passa a ser uma necessidade básica também. Sim. E me diz uma coisa, quando você estuda para isso, você estuda para
me diga assim, tecnicamente, o seu trabalho, ele é para direcionar como a pessoa pode usar da melhor maneira possível? Me explica um pouquinho disso. Vamos, então, voltar 18 anos atrás, quando eu abri a empresa de desenvolvimento de sistemas. Tá. Então, essencialmente, trabalhamos com software. Para a gente criar softwares melhores e que vão ser trabalhados na internet, a gente primeiro precisa estudar o comportamento de quem vai utilizar esses softwares. Onde eles estão, como que ele funciona, que mecanismo que eu posso trabalhar dentro do meu sistema para que facilite o acesso e o uso deste usuário. Tenho certeza que muitas pessoas tentaram usar um programa e ele não funcionou bem, certinho, como imaginava, ou criou uma áurea de medo ou de, né, receio de estragar algo. Então, quando você faz um software, você precisa estudar o usuário para determinar padrões, para entender como é o padrão de cada um. Você tem que meio que estudar o público. Eu preciso estudar o público. E nenhum lugar melhor na internet para estudar o público do que as mídias sociais, porque elas revelam aquilo que há de melhor e o que há de pior no usuário. Então, você busca compreender mais essas pessoas, a mecânica do comportamento delas. A partir do momento que você tem um conhecimento, aí você vai aplicar ele para determinadas situações. Então, hoje, eu atendo tanto crianças e adolescentes com relação a crimes virtuais, a negócios online de venda de casas. Então, eu tenho todo o ambiente, desde o infantil, a primeira infância, com bebês e com crianças, até pessoas e negócios demais, onde eu preciso vender, de fato, objetos e questões de valores. Mas quando você diz que você atende, por exemplo, para crimes virtuais, por exemplo, você atende como? Me diz isso. A orientação. Sempre quando você vai trabalhar a qualquer base de condução, você precisa educar e orientar as pessoas. Por exemplo, nenhuma criança é educada ou ela é ensinada para o uso da tecnologia. A criança nasce em um ambiente extremamente conectado, que faz parte do universo dela. Sim. E ela é entregue para ela um dispositivo que abre portas para o mundo inteiro. Uhum. Sem nenhum tipo de orientação de pais, de professores, de algum adulto responsável por ela. E ela também não tem maturidade e nem sabe, nem a idade não permite que ela tenha, como que as coisas funcionam, como age um criminoso virtual na rede. Então, a gente pega desde pais na orientação de cuida aqui da sua criança, as crianças, para que elas consigam ter uma percepção mais clara, que elas compreendam como funciona um sequestro de informações, de dados. Quando ela compartilha alguma coisa, como que alguém do outro lado consegue rastrear. A partir do momento que você entende um pouco mais de como as coisas funcionam, de fato, você tem mais cuidado no uso. E aí você vai ter uma orientação. Você pode usar qual intensidade quiser e estiver estipulada, mas você tem uma orientação e um controle melhor daquilo que está acontecendo. Então, você é como se você desse um curso para... Como se fosse. Como se fosse um mas curso. Mas também tem os negócios, onde a gente atua para que gere mais resultados, mais vendas, mais negócios. Como é que vai atingir mais o como público? Como que eu atinjo o público e convenço ele a comprar aquilo que eu estou vendendo. Que legal. É muito legal. Que trabalho legal. A gente precisa... Eu preciso que você... Todos faça, precisam. Todos precisam. Faça um estudo comigo. A gente faz um estudo com você e com o seu público. Que legal. Para que você consiga se comunicar da melhor forma possível, mas que consiga levar a informação clara e que ele entenda a informação e que realize a ação que você precisa que ele realize. Entendi. Mas, assim, o interessante do seu trabalho é que você vai para quem precisa profissionalmente crescer e atingir mais e tal, tal, mas também no cuidado. Sim. Né? Porque, veja, eu sou mãe. Você tem quantos filhos? Dois. Tá, qual a idade deles? Adolescentes. Sim. 12 e 16. E você controla? Sim. Minha filha teve o primeiro smartphone dela só com 13 anos. Meu filho ainda não tem. Quantos anos seu filho tem? 9? 12. 12. Então, é um controle. Eu sei que é muito difícil para as famílias hoje, da forma que estamos, principalmente em um ano de isolamento social, adotar medidas mais drásticas. Eu sei que é muito difícil ter esse controle, mas por trabalhar com a internet, por conhecer todos os ambientes dela,
Eu sei exatamente que ela não teria condições antes de ter acesso da forma livre que um smartphone permite. Claro que eles sempre tiveram em casa, computador, de repente um notebook, mas sempre em um ambiente familiar. Familiar. Mas nunca uma posse isolada com um dispositivo tão poderoso. Perfeito. Então, falta realmente, por falta de orientação dos pais e responsáveis, para que eles conduzam melhor e que eles orientem melhor. Então, primeiro, sendo mãe, preciso deste olhar mais acolhedor, mesmo porque eu também vivi momentos complicados com os dois em casa, pequenos. Aí a gente consegue ter a percepção do outro lado, não mais só técnica, sim. mas uma situação real. Sim. Então, você começa a adotar que faz diferença, que você passar uma informação, que os pais estão livres, né? Eles estão soltos, que precisa realmente de uma condução. E que é novo para os pais, né? Aprender as novas tecnologias, aprender o uso, essa conectividade instantânea em todos os momentos é algo novo para o adulto e ele não consegue lidar. Imagina passar para uma criança. Sim, é muito preocupante. Engraçado que hoje mesmo eu li um perfil no Instagram que fala sobre... faz pesquisas, principalmente para os pais. E aí falava assim, você acha que você precisa ficar menos tempo nas redes sociais, conectado? Você acha que você precisa mais? 92% das pessoas diziam que precisavam ficar menos tempo. Sim, eles têm a percepção disso. E 8 disseram que não. Que tá bom desse jeito. E não é só uma questão de tempo de conexão, mas sim a qualidade da conexão. Para o que você usa e a intensidade que você dá para esse uso na área da tua vida. Porque é uma conexão que te acompanha em todos os momentos. É o primeiro aparelho, é a primeira coisa que você faz, que o usuário faz, quando ele abre os olhos, é pegar o celular e ver as notificações que ele recebeu na madrugada. Sim. E é a última tela que ele vê. Antes de dormir. Então, a primeira coisa que ele faz. Então, desde a hora que ele acorda, a hora que ele vai dormir, ele está conectado. Sim. A intensidade e o uso, quem dá é durante o dia. Então, muitas vezes, ele usa para o trabalho e o mesmo dispositivo ele usa para falar com as famílias, ele usa para acompanhar os filhos, ele usa para, de repente, realizar alguma outra atividade que possa facilitar a vida dele, até mesmo para uma atividade física. Sim, às vezes é para fazer transferência, alguma coisa. Algum serviço... possa facilitar a vida dele. Então, todo momento ele está conectado. Então, por isso essa percepção de tempo. Ele entende que ele gasta muito tempo, mas o que ele está fazendo em cada tempo é que é o problema. Que é o problema. E aí você... E eu acho assim, uma coisa que a gente tem que cuidar muito, né? Porque se eu ficar o tempo todo conectada com essa qualidade que não é legal, ou talvez, vamos colocar assim, meio que perdendo tempo, vamos colocar assim? Mal distribuído. Eu também... Como é que eu vou poder cobrar meu filho, né? Exato. Como que eu vou cobrar do meu filho para que ele não se exponha na internet, sendo que desde a hora que eu fiquei sabendo que que eu estava grávida, eu compartilhei? Sim. Se duvidar, fiz até uma transmissão ao vivo do meu parto. Aí depois eu falo para o meu filho, falo assim, não compartilha, hein? Sim, A gente já sabe que nada melhor do que o espelho, né? As crianças, elas aprendem pelo espelho. E é o adulto. E eu fico feliz de ver que você, sendo uma super entendida dessa tecnologia, da questão da importância das mídias sociais, mas você ter esse cuidado, né? Porque, de repente, você poderia... Não, mas é... Eu sou uma apaixonada pela tecnologia. Acho que é um divisor de águas na vida de qualquer pessoa. Mas eu sei o que ela traz se você não tiver um equilíbrio mínimo possível. Sim. A partir do momento que você tem ali os seus também, utilizando do mesmo ambiente, você tem um olhar um pouco mais diferente. Porque senão a gente vai perdendo também essa sensibilidade, essa coisa de estar junto, né? Às vezes nós vamos agora não, nesse tempo de pandemia não, mas às vezes a gente vai em reuniões familiares que fica a família toda sentada no sofá e cada um no celular. Exato. Ou seja, está ali presente só
de corpo, porque a alma está não sei aonde. E é um comportamento que, às vezes, eles estão juntos e estão mandando mensagens para eles mesmos. Para eles mesmos. Que poderia ter sido trocado até por... Olha, vamos ver juntos, sim, né? Que use um dispositivo para ver juntos. Sim. Mas passa por um processo também que os adultos precisam entender que, para um adolescente, para uma criança, esse objeto, a conexão, ele faz parte de uma aceitação social. E é uma e é necessário para ele. Ele tem um outro peso para ele, as mídias sociais, usar isso. Então, é um pouco mais doloroso para um adolescente. Mas quando a gente se volta para o adulto e que ele descobriu o universo e que ele está encantado com isso, você percebe que o adolescente ele até consegue compreender mais e adotar algumas medidas do que os próprios adultos. Perfeito, perfeito. Não sei se você já viu uma matéria que saiu, não sei se foi matéria, não sei. Eu vi numa dos feeds aí que eu estava seguindo, uma criança de 12 anos, mais ou menos, que ela entrou no avião com a mãe e não foi aqui no Brasil. E aí tinha que desligar o celular, né? Porque ia decolar. E a menina teve uma crise. Eu não sei se você chegou a ver isso. Uh-huh. A menina teve aquela crise. E todo mundo achando que a menina estava passando mal por conta de medo de viajar, de decolar, né? Mas não. Era falta do celular. É. Então, assim, por que eu fui bastante nessa questão das crianças? Muito legal você falar que você como mãe, a sua visão como mãe também, é um cuidado que a gente precisa ter, né? E precisa compreender o quanto isso é importante e necessário na vida deles. Tenho um filho de 12 anos e que ele joga bastante, ele gosta dos games. Uhum. Tem games agressivos, tem games que vão estimular mais o raciocínio, tem games que vão trabalhar a parte lúdica e educacional. Sim. Mas eu preciso entender o quanto um game, um jogo é importante para ele, até para que eu consiga fazer uma orientação diferente. E eu pergunto, quantos pais já jogaram um game do seu filho? Porque é normal o pai falar assim, tá proibido. Não joga mais. Tira daqui. Mas jogue. Jogue com ele para ver. Jogue com ele para ver. Entenda a necessidade dele, o quanto isso é importante para ele, para que você também consiga tratar limites diferentes. Pelo menos é assim que vem sido tratado de uma maneira mais efetiva com algumas crianças e alguns adolescentes. Mas o uso do celular, ele causa vício. Estar conectado causa vício, de fato, e ele mexe realmente com a psique. Games também causam vício, como se fosse assemelhado a um consumo de algum entorpecente. Sim. Então, a criança, quando ela tem crise de ansiedade, porque ela está sem o celular, porque ela realmente tem as características e os elementos que é de um viciado. E aí você precisa tratar como tal. Nossa, interessantíssimo tudo isso. A sua explicação foi maravilhosa. Obrigada, que isso. Fernanda, eu queria te agradecer muito. Fernanda Muzzardo. Muzzardo. Isso. Você pega o S e faz um sinal de Z e dá uma italianada. Italianana. Muzzardo. Fernanda Muzzardo. Isso. Viu como o nome casa? Casa, de origem perfeito. Italiana. Olha, foi muito bom. Obrigada. Estar aqui com você. Obrigado pelo esclarecimento e nos orientar mesmo como que nós precisamos cuidar dos nossos. Né? A gente tem que usar de uma maneira positiva tudo isso que nós temos, que é para o nosso favor, é a nosso favor. Sim. Mas com muito cuidado. E com a orientação que você nos deu, com certeza a gente aprendeu mais um tanto aqui nesse momento. Obrigada. Nesse programa. Muito obrigada pela sua presença. Obrigada, eu. Volte mais. Pode deixar. Viu? E a gente volta daqui a pouco. Um break rapidinho. Daqui a pouco a gente está aqui. Não perca mais nenhum vídeo da TV Evangelizar. Inscreva-se agora. De volta, que bom que você está aqui conosco. Eu queria já agradecer a você por ajudar essa obra, por fazer parte dessa família Evangelizar. Por causa de você, nós temos a oportunidade de ter um programa como esse e de falar de assuntos tão pertinentes, né? Estou muito grata por poder discutir esse assunto com pessoas tão preparadas nesse programa, e é por isso que eu quero continuar falando sobre isso, e agora com a querida
Evelise Portilho, pedagoga, para vocês. Seja bem-vinda, Evelise. Tudo bem, meu bem? Joia? Fique à vontade aqui. Mulher, esse papo é muito interessante, né? Oh, mas dá pano para manga. Com certeza. Inclusive, nós vamos marcar com você já, para depois você atender o Ricardo Lopes, para você dar um jeito nele, porque está precisando. Está precisando, está muito dependente, tecnológico. E está precisando. Se bobear, dar uns remedinhos, ficar calmo também, né? Mas me diga, meu bem, como que você tem lidado com toda essa questão aí? Porque as pessoas estão ficando dependentes mesmo, não estão? E muito. Mas tem um lado da tecnologia, dessa conectividade, que a gente não pode negar. Sim, ela sim. Existe, está aí, é. A gente tem que encarar, né? Eu a Fernanda falo, falava isso no e bloco muito anterior, bem, né? Acho que a Fernanda foi muito interessante em tudo que ela colocou. Já falei a ela que ela parece uma educadora. Sim, parece mesmo. Ela disse, ah, eu falo do lugar de uma mãe. Mas é uma educadora. E o que eu percebo é que a gente não tem como voltar atrás, ela está aí. E a gente tem que saber como lidar com isso tudo. Né? Verdade, verdade. Então, acho que esse momento do isolamento físico que a gente está passando, né, nos mostrou isso com muita intensidade, no sentido de saber aquilo que a Fernanda já tocou, que é como lidar com isso. Né? Então, a gente vê de tudo. A gente vê o excesso e a gente vê a adequação. Sim. E a própria escassez, porque nós temos que lembrar que nós vivemos num país pobre. Sim, sim. Não é que nem todo mundo está conectado e tem acesso. Sim. Eu mesma, como professora, tenho vivido nesses momentos de aula remota, né, muita dificuldade em que todos estejam participando. Conectados. Né? Muitos dos meus alunos têm que ir na casa de parentes, por exemplo. Meu Deus. Porque não tem. Né? E foi o que nos salvou, né? Esse com ano. Ai de se nós não, se não tivéssemos as aulas remotas. É. Meu filho, por exemplo, está desde março. Aí a escola voltou agora para o finalzinho de outubro. Mas deu a opção de a gente continuar ou não. Né? Uhum. Sim, algumas crianças voltaram para a sala de aula, mas bem reduzido, com turmas diferentes a cada dia. Isso. E também a opção de nós continuarmos em casa. Eu preferi continuar em casa, mesmo porque o Rio de Janeiro está muito alto ainda, a taxa. E aí eu preferi. Então, ai de nós, se não tivesse essa tecnologia essa hoje. Possibilidade. Não, ela hoje. É fantástica. Né? Eu mesma digo que eu tenho aprendido, né? Quantos aplicativos novos, sim, quanta coisa interessante, isso tudo é muito bom. Agora tem, como vocês já conversaram no bloco anterior, seus prós e contras, né? Como tudo na vida, tem, né? Como tudo, e eu acho importante a gente estar nesse momento pensando nisso. Então, eu vejo assim, um professor que está, como eu, como formadora de professores, eu vejo o quanto eles estão precisando de orientação tecnológica mesmo, né? Mas mais do que tudo isso, eu digo, esse momento está fazendo a gente perceber a importância das relações. Sim, sim. Entendeu? Então, a gente sente falta. E o que eu digo assim, a gente sente falta até do cheiro do outro. Nossa, né? Nem fala. Então, isso, crianças, jovens e adultos, né? O que mais a gente percebe é essa carência afetiva, desse acolhimento afetivo que eu digo. Verdade. E que eu vejo que a escola que está pensando em voltar tem que pensar muito nisso. Sim, né? Sim. Tem que receber essa criança, esse jovem, essa família, esse professor que também está esgotadésimo. Também, né? Também. Eu tenho feito pesquisa com esses professores. Eles estão assim no mais alto grau de estresse. Né? Sendo muito exigidos, muito cobrados. Então, isso é assim, né? E um passa para o outro. Sim, a direção que se estressa, que passa para o professor, que passa para a criança, sim, e estressa a família também. Claro. Eu queria até assim, aproveitar esse gancho que você falou e parabenizar os professores que se viraram para que o ensino chegasse até os nossos filhos. Viu? Eu vejo lá pela escola do meu filho,
Não foi fácil no começo para eles também, né? Se adaptarem a esse novo, né? Mas eu quero agradecer a todos os professores, todos os educadores que, olha, deram o melhor de si para que a educação, para que o ensino chegasse até os nossos filhos. Eu quero agradecer a Deus por cada um de vocês. E você acha que existe uma idade para essa criança começar a ter contato com a tecnologia? Contato, como a Fernanda falou um pouco, ela já falou um pouco e eu também, veja, já nascem tecnologicamente, não é? Sim. Educados, né? Sim. E é uma coisa assim, é muito interessante como a gente vê a força do meio nisso, né? Como o meio, o contexto, seja ele a família, aonde você esteja, isso é muito forte, sim, não é? Sim. Então, veja esse menino aqui, não para. Não, você veja que ele continua. Ele voltou. Ele continua, né? É isso que as crianças casa, é impressionante. O que a gente faz com uma criança dessa? Como que a gente vai faz? Vai lá e arranca, né? Eu vou começar não a fazer jeito. Isso. Não tem jeito. Deixa de castigo. Mão. Não. Não deixa. Dá outro brinquedinho para ele. Porque existem outros brinquedos também tecnológicos. Olha. Então, pega guri, a guitarra. Guri, presta atenção. A música é maravilhosa. É. Não é? Com a criança, a gente joga, a gente rola, a gente Verdade. Faz outras coisas. Isso também é tecnologia. Sim. Não é? Sim. São tecnologias diferentes. Então é isso, porque acaba ficando muito cômodo para as famílias deixar as crianças. Porque é incrível, gente, como esses desenhos, como essas coisinhas, esses joguinhos, eles são sedutores demais. Sim, sim. Não Parece é? Que assim, o pai e a mãe quer dar sossego e joga na mão do... Lógico, e eles ficam. Criança. Eles ficam. Gente, óbvio. Fica tudo assim, eles param. É. Eu digo assim, eu queria ter como professor o poder... Sim. De atração que esses joguinhos, têm, né? Não é verdade? É verdade. Então, mas aí eu também concordo com vocês na conversa anterior que é muito importante botar limites. E eu parabenizo os pais como a Fernanda que sabem dizer não. Sim. Porque é difícil, gente. Nossa, é difícil trabalhoso. Demais. É difícil demais. Dá trabalho. Porque o filho vai ficar emburrado, o filho vai bater porta e você vai ter que dizer, ó, cara. Tem coisas e coisas para fazer, não e, é? E aí a gente implica nisso em tudo, né? Tanto televisão, videogame e tudo, né? Lá na minha casa eu coloco limites. Na minha casa, videogame é só sábado ou domingo. Uhum. Porque se ele escolher jogar um joguinho no celular, ele vai jogar joguinho no celular no sábado e o videogame um pouquinho no domingo. E é tudo com limite de tempo. Televisão, mesma coisa. Não tem essa de ficar o dia todo na televisão. Por quê? Senão bate naquilo que você falou anteriormente. A gente vai perdendo essa coisa da relação. O contato. O diálogo, é, né? Muito. Porque esses dias eu falava até para o meu filho. Porque outro hábito que às vezes a gente tem. Vamos fazer uma viagem? A criança parece que não dá. Antigamente a gente ficava 2, 3 horas na viagem. Olhando a paisagem, olhando a estrada, e para a gente estava bom. Hoje as crianças parece que não têm mais paciência para isso. Ou não têm paciência, ou a gente está tirando delas essa oportunidade de ver o mundo. O mundo real, não o mundo virtual. Né? Eu digo que é a questão do prestar atenção. Por isso que hoje na escola existe tanta queixa, né, com relação ao déficit de atenção. Que, sim, na verdade, muitas vezes, não é a questão de uma síndrome complexa que está lá nos livros, né? Não é bem isso. Às vezes é a criança que tem a energia que é natural, tá? Uhum. E que precisa saber lidar também com a atenção, sim, né? Se você canaliza só para um instrumento, né? Você veja, tem todos os médicos ainda dizem, sim, você muda até o teu estado físico. Sim. Eu sim. sou prova disso. Eu tive 2 crises de lombar, de ter que trabalhar online. Por quê? Porque eu não estou acostumado, o meu corpo muito menos. Sim, sim. Não é verdade? Sim, verdade. Então, as crianças que já vêm com isso, veja, cadê os outros movimentos? Cadê as outras habilidades que precisam ser desenvolvidas? Perfeito. Porque a Adriane tem uma coisa, Adriana, que falam que as crianças, quando fazem esse movimento aqui, né, que é do passar o dedinho no computador, no...
no laptop, no celular, enfim. Daí, ai, como ela é inteligente. E eu quero dizer que isso não tem nada a ver com inteligência. Perfeito. Não tem nada a ver com inteligência. Perfeito. Isso ela foi acostumada a fazer esse movimento. O movimento de pinça, como eu digo, que é esse, que é tão importante para a espécie humana, que foi uma conquista da espécie humana. A gente não tinha esse movimento no início, né? Sim. O Homo sapiens veio com essa... com essa característica, essa aquisição construída que foi um espetáculo. Isso não caiu de moda. Eu preciso desse movimento para uma série de coisas. Desde nos pintar, não é mesmo? Sim, sim. Fazer um make. Para escrever. Para comer. Enfim, são tantas as necessidades que advêm de um movimento assim, né? Então, isso realmente não significa mais inteligência. É, que acaba... vai abortando isso, né? Sim. Acaba abortando esse desenvolvimento da criança por conta de ficar... Eu fico muito preocupada. Eu, até às vezes eu falo para o meu filho, Davi, olha a cabeça assim, né? Porque a gente que fica menos tempo ou que usa para que precisa, você no seu trabalho, você já desenvolveu. Imagina essas crianças amanhã. Pois como então, estarão, como estarão de coluna, de enfim, pescoço, enfim. Né? E nós precisamos orientar sobre isso, com certeza. Eu acho que isso eu gostaria de deixar bem claro, entendeu? As crianças não são mais inteligentes devido à tecnologia. Se ela for bem orientada... né? Na hora certa, com momentos assim, combinados na família, perfeito, mesmo na escola, ela é fantástica, ela, sim, é excelente, ela pode ser promotora de aprendizagens super significativas e importantes. Agora, quando no excesso, ela pode justamente fazer o contrário. E a gente vê até casos de crianças que vão desenvolvendo tiques, né? Com certeza. A gente vê crianças que vão desenvolvendo gestos repetitivos, né? A gente vê hoje, a gente sabe quando uma pessoa fica assim, né? É porque ela é um pouco ansiosa, né? Né, Ricardinho? É. Né? Quando a pessoa fica assim, ó, a gente tá pegando no pé do Ricardo, né? É. Mas é que ele é a nossa criança aqui hoje. Mas a gente vai vendo que são os excessos realmente. E a gente precisa estar atento a isso. A ansiedade está presente nas crianças. Se a depressão foi o mal do século passado, sim, eu acho que a ansiedade vai ser desse, porque eu vejo, eu cuido muito do Davi nessa questão, e tem um joguinho lá que você tem que comprar as coisas, comprar casa, comprar não sei o quê. Eu percebi que o Davi vai ser meio mão de vaca, sabe? Porque ele não gosta de gastar o dinheirinho que ele conquista no joguinho, não. Mas fica assim, não, mamãe, porque tem um prazo para comprar. Eu falei, não, filho, não é assim. Isso é só não é uma coisa de vida ou morte. Isso não é uma coisa real que você precisa hoje. Né? Senão começa a ficar escravo também dessa coisa do tempo, tem que correr, tem que... Então, é esse cuidado que a gente precisa ter, é esse cuidado que a gente precisa estar atento para que as nossas crianças não percam realmente. Eu posso dizer que eu acho que nós somos mais ou menos da mesma época, nós tínhamos valores que hoje estão esquecidos. Né? Que é de, por exemplo, sentar à mesa. Como é importante. À mesa, conversar. Né? Essa coisa de, por exemplo, colocar no carro mesmo, dar um brinquedo para a criança no carro. Pô, de repente você tem 2 horas para conversar com o seu filho, para perguntar para o seu filho. Né? Eu tenho o costume, por exemplo, quando eu pegava o Davi na escola antes da pandemia, na hora que eu pego ele na escola, eu entro no carro, filho, e aí, como é que foi? Esse é um momento precioso. Como é que foi? Pra gente... O que aconteceu de legal na escola? O que foi bom, o que não foi? O que não foi? O que você aprendeu hoje? Eu faço questão. Eu não dou o celular para ele, em hipótese alguma. Por quê? Porque eu não posso perder essa preciosidade, esse valor. Né? Então, assim, a gente precisa, dentro dessa tecnologia de hoje, que ela é imprescindível para nós, mas dentro disso, não matar ou abortar os valores, as coisas que são extremamente preciosas para o caráter da pessoa.
né? E enfim, então é um cuidado que a gente precisa ter, e eu acho que você aí percebendo nessa pandemia tudo isso, você pode falar com muita propriedade, né? E me destaca muito a questão do tempo, né? Como a gente tem que saber lidar com esse tempo, né? Não desperdiçar, porque eu acho que não foi uma sensação minha, acho que é de todos nós, como esse tempo voou, né? Como é que, de repente, nós, com tanto tempo em casa, né? O tempo passa tão rápido. Não, verdade, porque não é? A gente falava assim, né? Como é que é isso? Antes da pandemia, tudo correndo. É. Aí, quando começou a pandemia, aí agora a gente Você vai... Você continua. É, não, aí no começo a gente ainda estava mais ou menos assim, mas depois já voltou a... Por causa do impactado. É, exatamente. Mas você viu como passou rápido, rápido o ano? Demais. Então, isso tem a ver como é que a gente lida com o nosso dia a dia, né? Quais são as nossas prioridades? Isso tem a ver com os valores da família, tem a ver com aquilo que a gente acredita que é importante ou não. Então, quando eu não quero mesmo, por que tanta separação durante sim, a pandemia? Sim. Não é? Por que tantas crises familiares, né? A gente pode até, ó, um pouquinho mais longe. A gente teve suicídios. Exato. Né? Por quê? Porque a gente agora ficou de cara a cara, né, com o outro. Né? Um outro muito próximo, né? Porque ao mesmo tempo que eu sinto falta do outro, do meu trabalho, da minha escola, o outro da minha família que eu não posso ver, aquele muito pertinho de mim, ou é ou não é. Sim. Cara, sim. É ou não é. Sim. Então acho que tudo isso impacta e leva a gente a repensar a questão do tempo, as nossas escolhas, né? E a tecnologia vem também dentro de tudo isso, né? Eu uso ela como? Como escape ou realmente para um momento de aprendizagem, um momento de lazer? Porque é gostoso também a gente jogar. Sim. Eu também tenho meus joguinhos lá. Ah, é bom não demais, é? Se distrair tem. É super bom. Procurar as novidades é bom também. Aprendi a fazer compras agora muito mais. Eu antes não dava muita bola. Aprendi também. Acho que isso também é importante. Sim, sim. Mas não se tornar isso maior do que a própria pessoa. Sim, né? Perfeito. Eu acho que nós estamos falando de gente. Exatamente. Né? Não e de gente máquinas. Vale a pena. Sim. Não de máquina, né? É, a gente está falando de, não. De coração, de vida. Com certeza, com certeza. E, assim, foi... Eu acho que esse programa ele foi muito esclarecedor, tanto... com a Fernanda, como com você, você que pedagoga, você que lida desde o professor até o educando, né? E vendo toda essa realidade, a gente pode, nesse programa, a gente olhar para aquilo que a gente está vivendo e perceber aquilo que a gente pode ser melhor, aquilo que a gente precisa ser mais incisivo, aquilo que a gente precisa voltar, recuar, né? E para que a gente não perca. Não perca. Eu me preocupo muito com isso. A gente não se perca. A gente não se perca. Perfeito, perfeito, Evelise. Perfeito. A gente não se perca. Por quê? Do jeito que está indo, eu não sei como é que vão ser os relacionamentos futuramente. Antigamente tinha todo um processo, hoje já não tem mais. As coisas já são muito rápidas. Né? Não tem uma conquista, às vezes. Então, é esse cuidado que a gente precisa ter. Eu tenho certeza que esse programa pôde esclarecer para você, porque esclareceu ainda mais para mim, com essas duas maravilhosas que estiveram aqui. E eu queria agradecer por você ter ficado conosco, e eu espero que seja extremamente fecundo para a sua vida, para o seu coração, para a sua família. Evelise, você é maravilhosa, viu? Que nada, além gostoso ser, um papo. Além de ser linda, é maravilhosa, né? Foi super clara conosco, né? Então eu queria te agradecer, meu amor. Que Deus agradeço. Abençoe que grandemente. Amém. Deus abençoe grandemente a sua missão aí, porque é uma missão. Se tem quem nós precisaríamos sempre lembrar e agradecer a Deus são os nossos professores, porque tudo que nós somos foi porque um dia nós passamos pelos professores. Então eu queria agradecer a Deus por essa missão linda que você tem e que você continue aí levando vida, viu, para todas as pessoas que cruzaram o seu caminho. Deus abençoe grandemente você. Obrigada a você que nos acompanhou até agora.
Esse programa foi muito especial para mim. E a gente, semana que vem, está aqui de novo, se Deus quiser. Vamos terminar cantando, meninos? Porque Ele que criou tudo. Vamos lá? Obrigada, viu, meu amor? Deus te abençoe. Deus abençoe a cada um de vocês que estão em casa. Deus criou o céu, criou o mar, criou a terra e tudo que há. Oh, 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 Deus criou o céu, criou o mar, criou a terra e tudo que há. Levantemos nossas mãos em louvor, porque grande obra fez o Senhor. Nos criou para adorar e para sempre exaltar teu poder. Quero render-te louvor.